E que história é esta que tudo isto se passou ao som de Tony Carreira? É verdade, o meu médico quer mandar Espetáculo. um beijinho ao Pois. Dr. Fernando. Foste tu que pediste para ter música? Foi ele que pôs? Não, ele já acho que há 30 anos, 20 e poucos anos, que dá vários bebés nascem à música de Tony Carreira. Eu não acreditava. Ele avisou-me antes, a última. Pronto, o médico lá há de saber, alguma coisa Sim, tem corrido disse, bem, não é? Deve dar alguma tranquilidade, se calhar, a Sim, música? disse, olha, eu só faço parte da música do Tony Carreira. E eu, espetáculo. vamos lá ver, a minha mãe ia adorar, né? E o parto foi um arraial. Eu digo que aquilo era toda a gente a cantar. Eu acho que esqueci-me que estava a ter a bebê. Pois. Que eu já estava cantando as músicas, já estava. Quando o médico diz assim, vá, olha lá, que eu via a sair, é que eu vi, ai, estou a ter Ou um seja, a bebê. gravidez foi complicada, mas também o parto, que muitas Não. mães dizem que é uma altura e uma situação, por tudo o que isso envolve, que é complicada, para ti foi tranquilo. Não, foi um para concerto. mim foi sem dores, concerto. Foi um sem arraial, nada. é? Foi um arraial, sem dores, sem... Opa, não tive complicação. Acho que foi melhor... Se fosse sempre assim na gravidez e no parto, acho que tinha para aí uns 10. A recuperação Mas- dela também tem sido muito boa. Para quem fez uma cesariana, Tu estavas lá, Lucas, sempre presente ou não? eu não pude ver o parto, Não, né? não Não pude ver a pude ver. cesárea. Ok. Mas eu estive lá sempre na porta e quando as enfermeiras estavam logo ali, quando saiu, ela até me filmou, né? Para ver minha reação, porque ela tinha pedido. Eu não me aguentei, mas mostrou logo ali, fui para ela pro quarto, depois fiquei ali 2 horinhas com ela até a mãe acordar, e depois tivemos ali uns 2 diazinhos ainda no hospital. Ela ainda não se mexeu, Ainda está não ali. mexeu. Não, ela fica assim. Olha, um tinham-te dito anjo. que a cesariana estava marcada porque a bebé era grande e tudo mais. Nasceu com quanto de comprimento quase e quanto... 4 quilos. É lá. Era Quase tipo, 4 sim. quilos, uau! Estava muito gordita e tinha umas bochechas muito... E eu, quando olhei para ela, disse, paria a minha mãe. Que a cara era igual à minha mãe, sério? assim, completa. Foi muito Mas são bom. agora tão está tudo, fofinhos. está tudo a ir ao É. sítio, Não, agora é? já está a mudar e está muito rosinha. Eu digo, ai, eu E as peço bochechinhas para- dela são uma fofo. coisa. Sim. Olha, mas ainda ali ao Tony Carreira, vocês depois conheceram-no? Encontraram-no? Sim, foi Esta muito... história é maravilhosa. Ele ligou-me, não é? E disse que ia ter um concerto no Alentejo. Sabia o que era do Alentejo, mas não sabia da zona que eu estava. E eu já sabia que ele ia segunda-feira às festas de Moura. Eu tive o parto na segunda e ele na outra segunda foi dar um concerto em Moura. E eu disse, olha, eu sou de Moura mesmo. E ele até achou graça, começou-se a rir e tudo. E depois convidou-nos para jantar. Queria conhecer muito a bebê e um médico. E nós fomos, não é? Fomos... Olha que simpático, é de uma grande Não, generosidade. ele uma foi um gentileza. grande, um homem muito humilde, sempre atento, sempre a perguntar coisinhas da bebê. Epá, nunca pensei, porque ele não precisa, não é? Entre aspas, não precisa. E mesmo assim foi muito humilde e eu fiquei É a mesmo- pessoa que ela é, mesmo. é exatamente isso.